a bola. Jogada ali do Pelistri, já volta. Godin mata na caixa, bota pelo alto, um bolão. Luizito bateu pro gol lá dentro. Ele é pica. Ele é pica, porra. Ele é foda, mané. Não tem jeito, ele não toma jeito, porra. Essa mania dele aí, cara. Para Uruguai, um pro Uruguai, zero pro Paraguai, de novo, chute de canhota, Luizito. Ele não toma jeito, mano. Doce mel, doce mel. Colocou no meio das pernas.